Deixa comigo, Luizinho, e para você ligado no IMAX Imagens ao vivo, estádio de Copa do Mundo, recebendo mais uma vez o clássico rei desse ano de 2016. E um jogo importantíssimo, porque veja só, pode ser o último clássico rei da temporada. Hoje valendo vaga, todo mundo sabe que precisa fazer gol, ninguém vai querer contar com o drama dos pênaltis, então a gente tem tudo para ver um grande jogo de futebol num grande estádio, o estádio mais bonito para mim de todos, reformados aí para a Copa. Olha só o que os caras estão iluminando as arquibancadas, hein? É o celular que faz isso aí, né, Vitor Sérgio? É, você o celular, que ilumina muito. Ou o flash do celular, ou então aquele aplicativo que é de lá. É a disputa dentro de campo, é a disputa fora de campo. Apita o árbitro, bola, bola! Vamos para os primeiros 45 minutos de jogo. Fez bem o giro em cima da marcação. Foi lá, teve a bola dele. Pede aqui no meio, bola pra ele. Bela cobertura do zagueiro. Fez bem o giro em cima da marcação. Vem o chute. Vem o chute! Gol!